até trabalho que fosse pra galera, hein? Geleia, ovo vazona. O homem que se transforma no carnaval. Eita, gota serena. E a Bacurau, tá por aí? Unidade 034, hein? Aí do pé de uma festa, hein, Miguel? Quem saiu de Marechal Floriano e curtiu com nós ontem foi ela, hein? A Bacurau. Um abraço aí, o fofão aí. Alto trato, hein?